Finalizar um trabalho. Boa Novas foi não. Colocar um back. Boa Novas não. A DC já colocou a guitarra e vamos fazer, realizar o clipe hoje, né? Você que tá chegando, deixa aquele super joinha pra gente aí. E se inscreva se não for inscrito para nos dar essa força, né? E se possível, compartilhe o nosso vídeo. E vamos embora. Eu já tô com o meu, falta chegar o dela. Nós estamos aqui, né, Regalzinha? E aqui, olha, duas pessoas. Em primeiro lugar, bonitas. Brincadeira, ela sim é bonita. Eu não. Eu já tô de meia batata, já viu? Agora ela, olha, fofinha, olha. Minha sobrinha, fofinha. É filha de Jessé, minha gente, ela, viu? Nós vamos cantar aqui, que olha, vai ficar tininho. Show! Acompanha o vídeo aí, minha gente. Em festa de rodeio! Aqui está eu. Aqui está Jessé. Aqui Raquelzinha. E nesse outro Sânia, né, viram? E aqui o baterista, ali vai o baixista e o tecladista. E aqui o Ida. Olha lá, estão correndo farra lá dentro. Aê. A turma do barulho tá aqui, ó. Eu só escuto o barulho no fone aqui. O Jean Zavumba dando risada. Esse, fala nada também. Esse aqui inventando coisa. Desse jeito. Sem você, sou arco-íris sem cores. Sou jardim sem flores. Sou beija-flor sem beija-flor. Não. A resenha dos caras lá. Escuta só. Sou arco-íris sem cor. Aqui a gente não vê nada mais lá, ó. Bateu dando risada. Olha lá. Sabiá, né? Eu sabia que o sabiá
Masinha furada. Vai colocar massinha ou não consegue? Sem você, sou um cabo de enxada. Sou um serrote sem dente. É essa aí, né? Sem você. Bom, minha gente, chegamos ao final de mais uma gravação, de mais um videoclipe. E eu quero agradecer aqui junto com os meus companheiros, William, Nildo, mesmo que queijo. Aldeci, mesmo que queijo, Gessé, meu parceiro, Denise e Jean. Um abraço para todos vocês. E aguarde aí o lançamento do videoclipe e até o próximo vídeo, minha gente. Aê, tchau, tchau.